Fala aí, humanos, olha nesse lugar, que quem fala é Excalibcraft. E eu estou aqui em um vídeo de Solda Dungeon. É um jogo que eu nunca ouvi falar, nunca joguei, e eu quero saber como é esse jogo. Deixa eu só tirar essa música aqui, pode não estar alto pra vocês, mas tá alto pra mim. Então, né, vai ficar difícil pra gravar com essa música. Aí pronto, esse jogo, pelo que eu vi, tá muito positivo na Steam. Vou deixar na descrição aí, caso você queira. Obviamente você tem que criar uma conta na Steam, eu não sei se tá pra download. Só click to begin. Parece que você tem alguns novos amigos que querem, parece que os novos amigos querem se juntar ao seu grupo. Não é festa, é grupo. Olha a taverna depois que você completar o level 70. Nossa, vai demorar então. Ok. New game. Pronto. Booming. Of course. De aventureiros corajosos e dungeons cheias de riquezas. Infelizmente, você é um covarde. Covarde, eu não sei o que significa. Que faz Raiding Tenaber sentando no local de Soda, na taverna de Soda. Você tá bom, traduzam aí no Google Tradutor, que eu não sei traduzir em inglês não. Bom, outra noite lenta na taverna, e você, se os outros pudessem alguma coisa, pudessem persistir aventurando com você, eu acho. Por que eles aparecem? Eu não entendo esse inglês. Clica nele. Eu não estou scared, eu não tenho medo de ninguém. Você vai me ver. Vamos nessa. Yeah, vamos nessa. Aparentemente o Soda aqui faz parecer fácil para convencer pessoas de coisas perigosas para você. Fans, eu acho que é Eren, mentiu a um novo modelo de negócios. Só da Junk Hastone, ele se juntou ao meu time. Minha party, use a party screen to view the stats, change the party order, remove a member or change equipment. Mas você não pode ter nenhum equipamento ainda. Vamos ver o que podemos encontrar na dungeon. Obviamente, né? Você não começa tipo uma bomba atômica e uma pistola. Vamos ver. Aperta aqui. Nossa, vai logo pro castelo. O cara realmente pumped up. Ele está preparado para luta. Você segue ele até o castelo. Go. Quando os seus personagens aparecem, quando é a vez dos nossos personagens, use o ícone no topo para selecionar a habilidade. Agora você só tem apenas um ataque básico. Pronto, ataquei. Um de dano. Nossa, que emocionante. Deixa eu só ver. Ai, cara, tesouro, sou invencível. Clique diretamente no inimigo. To the falter. Foi mal, eu não entendo nada disso. Pronto, eu não sinto nada. Vamos ver. Ah, pronto, um coelho. Nossa, mano, esse aí tá ficando mais forte. Escolha o alvo, pronto. Mano, não vou conseguir não vencer esse cara. Eu não me sinto bem. A sua vida está baixa. Mas não se preocupe. Derrotar é apenas parte do processo. Vamos ver, derrotar a lesma. Nossa, mano, tô com uma vida, agora ferrou. Vou deixar uma música de fundo aí,
pra parecer mais vivo, né? Oh, ai meu Deus, o que eu estou fazendo? Eu não quero morrer. Eu tenho uma esposa e filhos. E todos eles foram derrotados, mas os... Pegue o dinheiro ganho. Já ganhei coisa. Ok, pronto. Pronto. Parece uma oportunidade. Você deveria tentar de novo. Vamos ver se tem... Não. Eu vou ver se tem... É, não tem item. Tá, então vamos pra cá mesmo. Preciso de um membro da par. Beleza, vamos nessa. Caso vocês queiram que isso vire uma série, aí então, bom, vocês sabem, né? Caso vocês queiram que vire uma série, isso, deem likes, comentem, eu quero uma série, beleza? Vamos. Mas tipo, eu acho meio clichê você já ir num castelo mó gigante. Nossa, um inimigo que tem 2 de vida. Que incrível. Esse aqui deve ter 4. Morreu já. Nossa, mano. Eita, é um boss agora. Um boss. Eu vou deixar no automático. Consegui, mano. Pensei que ia perder. E perdemos. 7 inimigos mortos, 29 ouros. Aí pronto. Blá, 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 blá. Olha, foi mal aí por não conseguir traduzir, porque tipo, eu não sou muito bom nisso. Novo. Olá, aventureiro. Patrão de aventuras. Eu estou viajando, Salesman. O que pode... pronto. É aquele velho clichê de shopping. Comprar. Novo. Comprar. Comprei. Uma armadura nova. Comprado. Uma pedra nova. Eu não sei pra que serve, mas ok. Vamos nessa. Primeiro eu tenho que chamar ele pra party. Has joined auto equip with your... Sim. Pronto, eles já se auto-equipam. Eu acho que cometi um pequeno erro. Speak to... o cara é da taverna. Blá, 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 blá. Diversos tu... O que é isso tu? Você compra coisa pra melhorar. Comprada, pronto. Pronto. Só das menu. Max out. Ok. Vai, pronto, vamos pra cá. Eu vou deixar no alto, porque, tipo... É bem mais rápido, porque, tipo... é bem mais rápido e prático. Porque, assim, o vídeo não fica tão longo assim. Eu pensei que você podia, tipo, botar um nome... Mas é aquele velho clichê de jogo. Um vilão quer dominar o mundo. Aposto que vai ser assim a história. Um vilão que quer dominar o mundo por um motivo que nem ele mesmo sabe. Olha, outra pessoa entrou no grupo. Chamar. Pronto. Já se auto-equipa. Comprar. Será que tem uma armadura? Não tem. O que é liquidate? Deixa pra lá. Deixa eu ver. Taverna. Não. Tá, vou pegar 50. Nossa, mano, agora sim a gente não vai perder mesmo. Gol. Mano do céu, acho que a gente não vai perder mesmo. Porque olha só o ritmo que tá indo o negócio. Com dois atacando, tipo, fica bem mais fácil. Beleza.
Eu vou chegar nessa caveirinha aqui, que meu mouse, que eu acho que tá aparecendo, tá apontando, que é uma caveira de olhos vermelhos, que é bem clichê. Aí beleza. Quando eu chegar nesse baú, aí eu acabo o vídeo, porque senão o vídeo ficaria meio longo, não acham? Mas eu sei que vocês vão querer que isso vire uma série, provavelmente, né? Ok, vamos nessa. Bom galera, eu voltei aqui e derrotei aquele boss. Aquele boss gigante. Aí... Mas aí eu perdi. Só que aí eu tive que parar de gravar. Aí pronto, vamos nessa. Olha, uma nova arma. Vamos ver o que tem. Ah, foi esse item que eu ganhei aqui. Eu ganhei esse item no negócio. Agora eu vou comprar aqui alguma coisa. Ah, não me diga. Vamos ver o que eu compro. Reputação, não. Unidunité, Salamelingue, blá blá blá. Calma aí, vamos fazer certo. Unidunité, Salamelingue, minha mãe mandou eu escolher você. Mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Tables. Comprei, pronto. Pronto, agora está comprado. Vou dar uma finalizada no vídeo. E eu espero que gostem. Por favor, deem likes nessa série. Falou, tchau, adiós.